Olá, eu sou a professora Mariana Ribeiro e eu sou aluna também do professor Ricardo Sander no curso Escola de Professores. Quando eu entrei no curso do professor Sander, né, eu já estava convencida de que com ele eu poderia aprender, além das estratégias voltadas para crianças pequenas a partir de 3 anos de idade, né, que é a especialidade dele. E que eu via nele uma autoridade sobre isso, né? Uma autoridade muito rara aqui no Brasil, e é um tipo de experiência que eu quero ter para mim também. Então eu via nele como uma pessoa certa, que ele também sabia, né, falar sobre negócios e como construir o seu próprio estúdio, como abrir o seu próprio estúdio, como você conversar com os pais dos seus alunos, como você precificar as suas aulas. Então é um curso que eu recomendo de olhos fechados para quem dá aula de violino, para quem pretende ter o seu próprio estúdio. Então, assim, eu me vejo antes de fazer o curso do professor Ricardo como uma pessoa completamente insegura na hora de cobrar as minhas aulas de violino, né? E de que não saber a diferença entre preço e valor, como você ganhar autoridade e mostrar isso e provar, né, sobre a qualidade do seu trabalho junto aos seus clientes, aos pais dos seus alunos ou aos seus alunos, né? E com o curso dele ali, né, assistindo às aulas, acompanhando, e também é muito legal porque o Ricardo, ele está sempre disponível durante o curso. Ele abre aulas ao vivo com a gente que faz parte ali do grupo, né? E ele tira dúvidas, ele está sempre disponível, super acessível, né? Ele não esconde o jogo. E recomendo a todos os professores de violino que possam, que façam esse curso, tá bom? Muito obrigada. Olá, meu nome é Larissa Torres, sou do Rio de Janeiro, professora de violino, curso de licenciatura em música, já fiz o curso de filosofia Suzuki e agora estou fazendo o curso de professores do Ricardo Sander. Bom, o curso tem me ajudado muito porque a gente tem a possibilidade de assistir às aulas do professor Ricardo com os alunos dele. Então, alunos de diferentes níveis, né, e faixas etárias. E a gente consegue acompanhar o processo de cada aluno. Para mim é muito importante, porque às vezes surgem dúvidas, né, nas minhas aulas, e eu posso ir lá, conferir e ter novas ideias e novas estratégias. O curso também auxilia muito na área de marketing. E nas mídias sociais eu tenho criado novos horizontes sobre esse assunto, sobre divulgação do meu trabalho. E o curso também tem um valor bem acessível, né, para a gente que é professor. E é um conteúdo de muito valor e vale a pena. O professor Ricardo também é super atencioso, está sempre pronto a ouvir, né, e sanar nossas dúvidas. E vale super a pena. E eu indico esse curso para quem ainda não está cadastrado. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Wesley Aguiar, sou aluno aí do curso Escola de Professores do Ricardo Sander e eu vim aqui contar um pouquinho sobre a minha experiência aí rapidinho para vocês. Eu já conhecia o professor Ricardo Sander num curso que eu fiz anteriormente sobre o volume 1 para violinos e não pensei duas vezes por conhecer o trabalho, a metodologia dele, a estratégia que ele usa, confiança no seu trabalho e os resultados que ele apresenta com seus alunos no estúdio aí, em fazer esse curso, né, de escola de professores agora, que tem me ajudado muito. Um dos pontos que eu queria falar para vocês é sobre a confiança, em dar aulas, né, no seu trabalho. Você ter um passo a passo, as estratégias, toda a metodologia de ensino, né, baseada em algo que realmente funciona. E tudo disponível para você a hora que você quer. É mais que um Netflix aí, ó, Plus, disponível para a gente assistir de tantas aulas, tanto conteúdo digital que está ali armazenado. E vai muito além de dar aula, né? O Ricardo Sando passa muito material, estratégia para você que quer montar o seu estúdio, abrir a sua empresa, técnicas para divulgação. Então, é um conteúdo assim que dá para eu ficar falando muito aqui. E uma das coisas que me ajudou muito foi como dar aula para crianças pequenas, né, que eu acho que deve ser dificuldade para muita gente. E isso a gente encontra lá também. Beleza? Eu acho que vale muito a pena, recomendo você a fazer parte também. Abraços, tchau, tchau. Oi, tudo bem? Me chamo Wesley Prado, sou professor de violino, viola e violoncelo e aluno do curso para professores Como Ensinar Violino do professor Ricardo Sander.
rapidinho para compartilhar com vocês alguns resultados que eu venho tendo fazendo esse curso aqui. O primeiro e mais importante, eu percebi que o meu negócio valorizou ainda mais. Por quê? Eu passei a comunicar de uma forma mais fácil e mais eficiente com os clientes a respeito das regras, dos valores e do funcionamento das aulas de um modo geral. Eu também percebi uma melhor comunicação na parte dos alunos, né, em relação às habilidades e técnicas durante as aulas online. Por conta disso, eu percebi que eles têm passado a se desenvolver e progredir de uma maneira muito mais rápida. E também a respeito das redes sociais. Me ajudou bastante orientando, né, o que publicar, como publicar, de forma que essas publicações viessem a agregar ainda mais o meu negócio. Então, sinceramente, fica a minha dica aqui. Eu super recomendo esse curso para você, com certeza. Eu poderia aqui ficar falando muito mais coisas, muito mais detalhes do que tem me ajudado, mas o tempo é muito curto. Então, o que eu posso dizer para você é, faça, você não vai se arrepender. Vai te ajudar bastante nas suas aulas e no seu negócio. Beleza? Muito obrigado. Até mais. Bom, meu nome é Vinícius. Eu dou aula de violino desde 2014. Em 2016, eu fiz meu primeiro curso com o professor Ricardo Sander. Na época, o Como Ensinar Violino 1.0. Tive excelentes resultados aplicando nas minhas aulas o que foi aprendido no curso. E esse mesmo curso me abriu oportunidades para ensinar violino para crianças a partir dos 3 anos de idade. Algo que, até então, antes de realizar o curso, eu julgava ser impossível de se fazer, né? E passando os anos, eu fui percebendo que, apesar de ter em mãos uma metodologia extremamente eficiente, ainda faltavam alguns pontos para serem repensados ou reformulados em relação, por exemplo, ao funcionamento do nosso estúdio, a forma como eu divulgava o meu trabalho, a questão da comunicação com os pais e com os alunos, enfim, vários aspectos relacionados à rotina de trabalho de um professor de música. Foi aí que no finalzinho de 2020 surge um novo curso do professor Ricardo, o Como Ensinar Violino Escola de Professores, um curso num formato bem diferenciado, bastante completo. Eu poderia elencar aqui vários conteúdos, vários temas que foram aprendidos, mas eu prefiro dizer que neste período de férias nós preparamos várias mudanças, várias novidades, fruto, né, do que foi aprendido no curso. E já nas primeiras semanas, com o retorno das aulas, eu pude verificar um resultado extremamente positivo envolvendo 3 aspectos. O primeiro é a questão do engajamento dos pais no processo de aprendizagem dos filhos. O segundo é o próprio desempenho dos alunos, que tem melhorado consequentemente, né? E por último, um aumento da procura pelo nosso trabalho, né, por meio aí do acréscimo de novos alunos no nosso estúdio. Então, pessoal, eu recomendo muito esse curso. O professor Ricardo, ele compartilha conosco ali muito da sua experiência, por meio de dicas, aprendizagens que dificilmente nós encontramos em outro lugar com outros profissionais. Então, eu recomendo muito. Valeu! Olá, eu sou o Isaías, sou de Francisco Morato, São Paulo. Eu gostaria de falar um pouco sobre os cursos do Ricardo Sander. Atualmente eu faço parte dos cursos Como Ensinar Violino 1.0 e Como Ensinar Violino em Escolas de Professores. Eu conheci os cursos, eu falo assim, que foi na melhor hora, porque eu sempre quis dar aula, porém eu não tinha conhecimento e não tinha oportunidades. Assim que apareceu a oportunidade, eu achava que para dar aula de violino eu tinha que ensinar do jeito que eu aprendi. Porém eu fui lá e quebrei a cara, porque tudo dava errado, cada aluno reagia de uma maneira diferente. E foi exatamente assim, eu comecei da aula e passou, acho que alguns meses, e eu vi o curso do Ricardo Sander. Eu me interessei, fui atrás, eu já acompanho ele há muito tempo, eu conheço o trabalho dele, e eu queria aprender a dar aula igual ele. E nesses cursos, ele ensina a metodologia, a ter um passo a passo para ensinar o violino, para ensinar as habilidades do violino. Isso é o que faz toda a diferença. A gente tem que ter uma metodologia de ensino e não ensinar por intuição. Foi isso que eu aprendi. Hoje eu posso dizer que eu tenho autoridade para falar com os alunos, com os pais dos alunos, porque eu tenho esse conhecimento, eu aprendi essa metodologia e eu sei aplicar. Uma outra coisa que eu queria falar, que é assim, muito importante, que no curso dele, ele mostra isso na prática. Ele dando aula para os alunos dele, ele grava as aulas e disponibiliza para nós assistirmos e ver como que funciona na prática. Isso faz toda a diferença. Eu já falei para ele, e eu falo para qualquer um, que foi o melhor investimento que eu fiz, esse curso, e eu recomendo para qualquer pessoa. É muito bom mesmo.
Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Luana, sou da cidade de Curitiba, Paraná. Sou pedagoga e também professora de violino, viola e violoncelo. Hoje estou aqui para falar de um curso de capacitação de professores do professor Ricardo Sander, que tem sido maravilhoso, maravilhoso para nós professores. Sim, eu recomendo, recomendo muito, pois traz retornos muito, muito bons. A maior diferença assim, que eu percebi quando comecei a fazer esse curso foi a questão do contrato. Tenho o contrato agora certinho com os pais, tenho comunicação boa com eles, né? Consegui montar o meu estúdio e isso eu não conseguiria fazer sozinha. Precisava de alguém, né, para guiar o meu caminho e essa pessoa foi o professor Ricardo Sander. Então, hoje estou aqui para recomendar esse curso. Com certeza vou fazer os próximos que ele tem também, do Suzuki, né, das metodologias. Ele ensina passo a passo como ensinar. E olha, valeu muito, muito a pena este investimento, tá bom? Então, esse é o meu pequeno depoimento. E você que está sozinho pelo mundo, professor, não fique sozinho. Venha conosco que aqui todos estão para aprender. Professores sempre, sempre devem estudar, né? E ir inovando e aprendendo cada vez mais. Então é isso, pessoal. Um grande abraço. Tchau. Olá, eu sou o Helder, professor de violino aqui do Centro Suzuki de Parauapebas. Eu quero comentar e dar um depoimento sobre os cursos do Ricardo Sander. Eu comprei o curso dele. O primeiro curso ainda, o 3.0, o primeiro não, ele já tinha 1.0, comprei o 3.0 e depois fui entrando no Dicas, né, para o violino e depois Escola de Professores. Então, eu quero falar um pouquinho aí desses cursos, que o primeiro ele veio bastante completo, né, para a gente realmente ter uma ideia de como trabalhar. Eu mesmo não sabia trabalhar, eu dava aula na igreja, então... O curso dele veio bastante assim, explicativo, passo a passo, deu uma direção para mim mesmo, saber como, né, trabalhar com o aluno nas aulas de violino pelo método Suzuki. E os outros cursos, Escola de Professores, por exemplo, é um dos melhores cursos que eu já vi assim, dentro da minha área, né, que já trabalho. Eu passei a trabalhar com aulas de violino depois do curso do Ricardo Sander, que eu comprei na época. Então, Escola de Professores completou, até já falei isso para ele, né? Então, é um dos melhores cursos para quem está na área, tá? Ele explica, a experiência dele vale muito mesmo. E para quem vai começar, tem que começar pelos cursos do Ricardo Sander. Eu aprovo 100%, porque te dá uma direção, tá? Te dá um material de qualidade, né, informações de qualidade que vai te direcionar para o sucesso. Oi, meu nome é Babi, moro em São Bernardo do Campo, São Paulo. Dou aula há 20 anos. Comecei dando aula mais de piano, órgão, teclado. E há uns 3 anos atrás eu comecei, também já estava aprendendo violino, e comecei a querer dar aula de violino também, para aumentar assim, o quadro assim, de aula, de aluno, de experiência, mas foi com o curso do professor Ricardo Sander, fiz o curso 3.0 como ensinar violino, estou fazendo já há um tempo também o estúdio Suzuki como aluno, e atualmente também fazendo agora a escola de professor. E assim, é bom sempre aprender mais, né? E foi com esse curso do professor Ricardo Sander que aprendi as técnicas de como dar aula de violino, de como começar pela base, que é o mais importante. Isso daí eu nunca tinha aprendido. É sempre bom estar aprendendo, né, para tentar ser cada vez melhor assim, para os alunos, colocar no lugar dos alunos, saber as técnicas de como ensinar. E fazendo o curso também como aluno, a gente vê no próprio... A gente tem um grupo no Facebook de alunos, de professor, tem interação, tem os vídeos que a gente posta como aluno, tem a participação dos professores também no grupo de professores do Facebook. E como aluno, eu vejo as correções do professor com os outros alunos, eu vou aprendendo, vou criando mais experiência de como ajudar o aluno, como o professor ajuda a gente a dar o feedback, e como professor tem as dicas do professor, as aulas que o professor posta para nós, as lives que são feitas,
para nós interagir entre os professores. O professor Ricardo Sandi sempre nos dá assistência que precisamos, pelas lives, pelo que for precisa. Esse curso me ajudou muito. Eu saber como lidar, como ensinar, como lidar com cada probleminha que acontecer, cada, não é um probleminha, cada dificuldade de aluno que aparecer, que eles tiverem, como tirar essa dificuldade, como explicar. Recomendo esse curso, através desse curso que eu consegui mais habilidade, mais técnica, perder mais habilidade para poder estar ensinando.